Não venhas já, Santi. Já está aqui. Não sei onde, mas eu, sei lá, eu estou vendo o sensor de passos. Eu não vou pôr a cara. Ah, também eu. Toma 86 num. Juro, tu que andas sweaties. 86 no outro. Não metas a cara! Oh, não me dás esse! Oh, yeah, mandei um headshot nos aldeia. O que é sweaties?